Ô, na moral, eu fico parado o jogo inteiro. Ah, tá, o que que essa gente tá fazendo aqui? Oh, dentro do objetivo, os caras já tá, é isso aí. Perdendo. Cara, 15 segundos. Eles desistiram de tentar proteger o container. O tempo encerra em 10 segundos. Vai se foder. Faltam 5 segundos. Tá com gu nela, tá com gu nela, gu nela, tá com gu nela. Eliminados, missão bem sucedida. Bicha nojenta. Camper lixo do cara, otário. Morre aí, do cara.